tertúlia. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 1 de junho de 2010, terça-feira. O verbete é 1585, 4 páginas, 41 analogias e 6 máximos. O tema é o mega-choque consciencial regressivo. A especialidade é autosseriexologia. Definição: o mega-choque consciencial regressivo é a hipótese tentativa para explicar a complexa tarefa interassistencial dos serenões, assessorados por evoluciólogos, da promoção da transmigração extrafísica interplanetária, da consciência transmigável deste planeta ou do grupo de consciência para patologicamente afins, deportadas, desterradas ou exiladas, em definitivo, para outro planeta evolutivamente inferior à Terra. A mudança drástica do holopensene evolutivo, a quebra brusca da retropensenidade fossilizada, a desconexão cabal para as retroformas holopensênicas corruptoras. O tema do mega-choque consciencial regressivo está sendo abordado racionalmente como mera hipótese tentativa a partir do fato de constituir alta cogitação não mateológica dos serenões e tratado por pré-serenão, sujeito, portanto, às intempéries, chuvas e tempestades da própria evolução das autocognições de ponta. As inadaptações convivenciais das consciências. A dificuldade de entendimento dos anos-luz dos confins do cosmo físico. O mega-choque prosêmico. O mega-choque cronêmico. Os parafatos das transmigrações extrafísicas de consciências enfermas. Os esforços para transmitir as condições terrestres passando da predominância de mega-hospital para a predominância de mega-escola. A Terra transformada definitivamente em educandário evolutivo. A compulsoriedade da transmigração extrafísica interplanetária. A transmigração extrafísica como ação de mega desassédio extrafísico. A correção do max desviacionismo. O fato evoluído de, nos mega-choques conscienciais regressivos, as transmigrações interplanetárias serem executadas por heteroencapsulamentos e volitações grupais liderados por serenões, e o mega-choque consciencial regressivo equivale à cirurgia da consciência, a fim de extraí-la naturalmente da estagnação evolutiva. Agora, nós temos aí o detalhismo e depois, na remissiologia, nós temos 15 itens. E eu chamo a atenção para Auschwitz, autorregressismo, baratrosfera, choque consciencial e transmigraciologia extrafísica. Frase enfática. O mega-choque consciencial regressivo se insere entre as mega-movimentações interplanetárias das consciências para fato de todo o planeta habitado em certo nível de reciclagem evolutiva. Como encara você racionalmente, os fundamentos dessa hipótese tentativa para explicação do mega-choque consciencial regressivo? Você concebe melhor hipótese para explicitar a mega-assistência às consciências enfermas? Agora, gente, nós temos aqui, queria dizer que o jornal lá, o Gazeta do Povo lá de Curitiba, realmente publicou na página 16 do Caderno da Vida Pública, ontem, segunda-feira, o bairro do Foz, tudo aquilo que eu li ontem, saiu no jornal mesmo, está tudo aqui. Saiu com a fotografia enorme. O artigo está perfeito, é aquilo que a gente pensa mesmo, direitinho. Esse é o jornal de ontem, que é o principal jornal do Paraná. Agora, aproveitando essa chance, eu queria pedir uma coisa para vocês, é pena que não tem mais gente aqui, para vocês me ajudarem. É uma pessoa que, mais uma vez, está reclamando de mim as coisas.
Primeiro faz a saudação tal, e depois fala. O senhor não permite às pessoas da assistência finalizar suas perguntas ou seu raciocínio. O senhor corta, interrompe e vem sempre, na maioria das vezes, com um discurso repetitivo e já dito tantas vezes antes. Atenção, professor, por favor. O senhor pode ser muito mais interessante e sábio do que tem demonstrado ser. O que, é que eu faço com esse povo? Quer dizer, eles não entendem de modo algum processo que a conversa tem que ser repetida. Outra coisa, vou deixar de repetir as coisas aqui. Como é que eu vou falar, por exemplo, sobre interassistencialidade? Não posso falar nisso mais? Como é que fica? Não é isso, o povo que está chegando, tudo é primário. Eles estão perguntando as coisas que eu venho falando faz 40 anos. Eu tenho que repetir. Então, eu não atendo esse povo? Não é esse que a gente quer atender? Não foi isso que a gente fez? Quer dizer, gente, vê se vocês me ajudam aí. Quando tiver qualquer coisa dessa, vocês me avisem. Agora, por exemplo, eu vou deixar todo mundo falar tudo agora, as besteiras todas. Por favor, vocês entram, vocês fazem a parte. Eu deixo, vocês entram. Porque não tem jeito de eu atender isso para o povo, que é todo dia. Essa nossa amiga, eu nunca vi aparecer aqui, é a primeira vez. Então, ela deve ter chegado agora. Agora, ó, para ela, eu quero dizer o seguinte, você viu bem o que, eu li, eu não falei seu nome, mas você deve saber o que, é. Eu te agradeço muito a sua observação. Eu tenho feito força através dos anos para não fazer isso. Mas eu sou taxista. Se a pessoa lá fica, né, engatinhando no pensamento, eu passo por cima, porque senão não dá para atender até 50 perguntas que me fazem aqui. Só de fora, agora a média está sendo, às vezes, mais de 30 por dia. Como é que eu vou atender isso? Eu tenho que desistir, então, de alguma coisa para deixar o negócio correr, a matroca, ver o que, dá. Mas agora, no seu caso, eu daria uma dica. Eu uso uma técnica que chama circularidade. É justamente de bato-pensalidade, ou seja, é de repetição mesmo. É uma técnica didática. É assim que esse povo está aqui comigo. Se eu não tivesse repetido as minhas coisas, porque tem coisa nossa que a pessoa só atende ou entende depois de meses, anos. E às vezes precisa de vivência, tem que repetir. E a vida inteira, às vezes. Agora, o que, se passa? Você está chegando agora. Eu te recomendo também uma coisa. Você está me recomendando, eu vou também te dar uma recomendação de amigo, do jeito que você fez comigo. Pega aí o DVD sobre a enciclopédia e leia os verbetes, o que, tem. E esqueça as repetições. Por exemplo, não veja nada que está falando de elencologia, o processo, por exemplo, de masculinologia, feminologia, porque isso tem muita coisa repetida. Corta aquilo que seja muito repetido e lê aquilo que interessa. Mas olha pelos os verbetes, né, que nós já foram querelados aqui, quer dizer, já foram discutidos, debatidos aqui. Seria importante, no caso. Agora, vocês, gente, vocês olham aí o que, eu faço. Quando vocês veem que eu estou errado, veem que vocês me chamam atenção. E outra coisa, vocês entram nessa história. Tem gente que entra aqui e às vezes também está querendo aparecer, né? Vocês sabem disso. Essa turma, até a turma que está aqui, fala, não, corta, corta. Aqui. É isso aí que geralmente eles falam para mim, ó. Mas também não tem a questão de você interromper, que se a pessoa está sendo porta-voz de assediador, não é para fazer o desassédio? Não, esses isso aí não é técnica. Não, mas esse eu corto no tapa, e não interessa quem, e nem nenhuma reclamação, porque esse aí não, esse aí está invadindo a área, está invadindo o espaço. Aí é um problema de intrusão. Isso é outra coisa. E é para o bem de todos também. Mas é que a maioria não é assim, né? A maioria é mesmo ingênuo, inocente, inexperiente, maturo. É a turma jejuna. Não, é aquela conversa que eu falo aqui, ó. A conversa é essa. Não, mas, professor, eu queria falar uma coisa, que é aquele negócio, mas aí pegou o negócio que vem para cá, mas é que ele entrou e falou, que não sei, mas aí a gente pergunta, o que é mesmo? Assim, ou esqueci. Essas coisas todas já aconteceram aqui. Desde lá na outra salão, de vez em quando tinha isso. A pessoa esquecia, falou assim, ah, então vamos passar para outra. Era um jeito.
Não, lembraria também essa colega que, às vezes, a resposta que está sendo dada ela é repetida aqui no contexto de várias tertúlias, mas para aquela pessoa que está fazendo a pergunta, às vezes não é. Não é, é a primeira vez. Né? É. Não sei se ela pensou nisso. Né? É. Mas a maioria é isso, porque agora nós estamos trabalhando com esse povo que a gente lançou lá a convocação na televisão. Essa turma é nova. E outra coisa, tem muito intermissivista, você já viu que já apareceram vários intermissivistas. Exatamente. Exatamente. Nós estamos pensando esse povo no meio da população. Não é fácil. A repetição do verbete também, ele se encaixa em cada verbete. Ele não é bem uma repetição, porque ele tem a ver com cada verbete. É. Você tem que encaixar. Então eles não... Tem que ser, né? Mas o que é que você quer outro aí? É. Não, eu queria ressaltar, assim, eu mesmo já me peguei fazendo a mesma pergunta várias vezes. Quando o senhor responde, é que eu vejo que, nossa, eu já perguntei aquilo. Por quê? Porque o meu momento é diferente também. Então, do mesmo jeito que a gente faz isso, né, é importante que o senhor repita várias vezes. Se eu deixar de falar sobre interassistencialidade aqui, eu não posso, eu tenho que repetir isso aí, de todo jeito. Por exemplo, aquele, dá um exemplo meu, assim, quando o senhor deu aquele verbete primeiro discernimento, é que eu vi aquele antagonismo, né, explicando nós e nó, eu fiquei assim impactada, e eu já sei isso há muito tempo, entendeu? Então, assim, eu precisei de falar, era uma coisa assim, era imperioso para mim, perguntar para o senhor, perguntei assim de uma maneira completamente... sem lógica, não sei como é que foi, mas assim, eu precisava de falar, porque aqui, naquele momento, tendo em vista o meu processo assim, de reciclagem desses dias agora, eu precisava de falar aquilo. Então, um mesmo assunto que eu vi várias vezes, nessa vez específica, foi completamente diferente. Então, eu mesma exigi do senhor que repetisse para mim, porque foi uma pergunta repetida. Mas muita gente pede, né? Para ficar mais claro. Outra coisa, tem assuntos nossos hoje que são mais sutis, são difíceis. Outra coisa, muitas vezes, essa mesma pessoa que está perguntando, ela ouviu, e segundo ela, entendeu tudo, não entendeu nada. Ela entendeu, às vezes, a parte superficial do significado daquele assunto. Mas ela não entrou, no mínimo, na profundidade, no objetivo que nós estamos falando. É esses nossos. Então, esses últimos que nós temos trazido aí são terríveis. Como é que fica? Valdo, a gente também nunca tem o entendimento completo de uma questão. Eu leio alguma coisa, eu até entendo. Aí eu peço para aprofundar aquilo, porque daí tem coisa assim, parece que a gente está repetindo, mas você quer que aprofunde. Mas agora, a repetição aqui eu acho inevitável, isso aí eu não tenho jeito. É a didática, que é a circularidade, a técnica da circularidade, ela vai e volta. Agora, o ponto é sempre um a mais, é isso que ela falou. Está falando a mesma coisa, mas é outro meaning, outra acepção, outro flanco de abordagem do tema. E é um flanco. É. E vai aprofundando. Agora, sempre. Quem está começando, quer tudo já mastigado, e pensa que as nossas coisas são fáceis. Não são. Nossos processos aqui são complexos. Como é que faz? Aí outra coisa é que aqui é curso de longo curso aberto para todo mundo. Tem gente que assiste tertúlio faz 8 anos, outro acabou de chegar 8 minutos. Então, as dúvidas são as mais variadas possíveis. Então, o processo é assistencial, não é só de ficar falando ideia nova. Tem todos os é de níveis. Atender a necessidade de quem está interessado. Não, eu estou só 8 anos, né? É pouco. É pouco. Não tem nenhum desses cursos por aí que demora 8 anos. Até a medicina, que é um dos mais compridos, são 6. Entende? Agora aqui não, a gente dá residência. Valdo. Entende? São 8 anos e a gente repete as perguntas, a gente não entende. Curso, todo dia, é curso, longo mesmo curso. Horário, uma disciplina. É. Tem muita paciência. Agora, Valdo. No curso de longo curso, a gente tem que cortar o discurso de longo curso. Senão,
Valdo, o Youssef aqui que está querendo que eu fale. Haja paciência. Por parte sua, né? Haja paciência. Obrigado pela paciência. Obrigado pela paciência. Eu não me abalo com essas coisas nenhuma. Então, isso mostra que eu tenho alguma paciência. Mas agora, o que eu desejaria era ser mais compreensivo, quer dizer, me fazer mais compreendido. Entendeu? Me fazer compreendido dentro da situação. Vê como é difícil isso. Professor. Essa intercompreensão tem que ter mais contato. Então a pessoa tem que assistir muitas tertúlias seguidas para ela entender o mecanismo, a plateia, como é que... Não, ao quais contrário são os mecanismos. Disso aí, existe aquela pessoa que aparece aqui. Ela aparece aqui e fala assim, pois é. Você lembra, Paulo, como é que eu te dava os contas na coisa? Hoje eu estou começando a entender porque... estudei mais. Eu li agora o livro tal, o livro tal, o livro tal. Agora estou entendendo você. Antes eu só combatia sem ler, tudo superficialmente. Agora que eu estou vendo o alcance disso. Desde quando tem a pessoa que vem lá e fala isso para mim? Aí eu falo assim, ó, não precisa me dar presente, nada não. Está tudo bem, eu te entendo. Você até que é ótimo, pelo menos você reconheceu. Achei ótimo. O senhor uma vez chegou a falar que ia fazer um carimbo, né? Alguém sugeriu. Não, os carimbos. Um negócio grandão, umas placas. Para dar mostrar pra pessoa. A repetição. Não, esse aqui já tem. Entende? Tem isso eu já falei. Agora você veja, lá na outra, antes do tertuliário ser construído, já tinha um monte de casa lá dentro, assim, tudo na frente da gente. Aqui o negócio piorou. E agora piorou mais. Devido ao processo da televisão. Agora, a gente já esperava isso. Agora, que tem um problema que ela apontou, é a questão da pessoa que, às vezes, não consegue ouvir direito a pergunta, e, às vezes, a gente observa que a acústica, às vezes, o senhor não entendeu bem. Não. Isso acontece. Isso, às vezes, eu mas pergunto. Mas tem a ver com a acústica. Eu pergunto, também. De vez em quando, até eu pergunto. Tem que é isso mesmo que você está falando? Eu não entendi nada. Porque, às vezes, não dá. E outra coisa, não escuto bem normal. Eu já tenho uma deficiência auditiva em certas coisas. Outra coisa, aqui embaixo, uns 30% você perde aqui. Senão, a pessoa começa a falar muito bem. Você me dá vontade, vem para cá, senta aqui que eu vou para lá. E agora, vamos conversar. Lá em cima é melhor de ouvir, às vezes, do que aqui embaixo. Aqui embaixo é mais difícil. Deve ser por causa do processo acústico mesmo, mas isso não tem jeito, né? Todo lado é assim. Quem é que está com o micrófono? É você? A fatologia, essa primeira... O primeiro item aqui da fatologia, eu gostaria que se aprofundasse isso. Né? Fatologia, primeiro item, o tema do megachoque. O que eu quero dizer é o seguinte, são aqueles temas, não é aquilo que nós estamos falando, as nossas coisas sofisticadas. Por exemplo, o FIEX, transmigração interplanetária, para microchip, dragona parapsíquica, macrossoma. Eu falo com o povo, ó, tenha isso como hipótese tentativa. A hipótese tentativa é uma hipótese. De tentativa para a pessoa ver se ela admite aquilo ou não. O negócio é o seguinte, não precisa de admitir nada que eu estou falando. Tenha isso como hipótese tentativa para você pesquisar. Pronto, Mas não é uma teologia, porque você já vivenciou. Eu não estou dogmatizando e nem sendo peremptório com isso. Mas você... A pessoa, eu estou informando. A pessoa pega o lago, o problema é dela. Mas, agora eu mesmo dou a dica. Tenha isso como hipótese tentativa. Mas você transmitiu uma vivência sua, não é uma especulação. Isso não. Aqui não é uma... Você mas fala esqueça que... a minha vivência, Arlindo. Pensa só nisso. Isso é uma ideia. Eu estou apresentando a ideia. A pessoa pega lá, o problema é dela. Agora, não precisa de combater o nosso caso, nem o tertuliário, nem a tertúlia. Tem que combater a ideia dentro dela. Esse aqui é o negócio. Agora, por exemplo, só aí eu falei cinco coisas. Vou repetir. Presta atenção. Transmigração interplanetária, para microchip, dragona parapsíquica, macrossoma e
e outras coisas mais. Só aí tem quatro. Mas tem mais. Tem uma série delas. Pré-mãe. Eu sei, mãe. Por exemplo, a personalidade consecutiva. Entende? Outra coisa, o problema do nome lateral. Identidade extra, que eu chamo. Mas é uma... Como aqui, só aí tem sete. Aí. Nós dependemos de um parapsiquismo mais evoluído para conseguir entender plenamente, mas se transmitiu a sua experiência que não é uma teologia. Aqui. Não. Aí não é especulação de filósofo. E outra coisa, né? Para mim também, dentro da minha hipótese, não é uma teologia dos serenões, não. Isso funciona. Outro é serenão também, é outro, mais um tema. Agora, esses temas são mais de 20 hoje. Eu já fiz o cálculo, por causa desses últimos verbetes que eu escrevi, que eu ainda não trouxe para cá, e tem. E um deles eu vou discutir agora, no mês que vem, mês de julho, né? Lá, à tarde, na aula da tarde, eu vou tocar nisso, sobre aqueles casos lá. Tem 50 temas lá. Nesses 50 temas, tem uns 25, mais ou menos, que são desse tipo. Agora, dentro disso aqui, quer dizer, nós vamos assimilar isso mais plenamente quando a gente vivenciar, é lógico. Mas a gente confia que isso é outra verdade. Coisa, sim. Certos temas desses que eu acabei de falar, a pessoa só admite em si se ela tiver parapsiquismo um pouquinho desenvolvido. Se não, tira o cavalo da chuva, que é perder tempo. Tem jeito. Por isso que eu estou falando isso agora, porque eu estou criando a turma que pode entender o que eu quero falar. Estão entendendo? Que são vocês. Devido ao curso intensivo. Mesmo porque, vamos ser francos, mesmo certas pessoas que fizeram o curso intensivo não vão entender nada disso. Porque no curso lá não chegou nesse nível. O dela, o que ela fez. Ela parou antes. Mas quem adianta? E outra coisa, ainda tem isso. Se ela parou antes, é porque ela tem problema de entendimento. Mas quem admite, ele já participou do processo lá no curso intermissivo? Já. Já teve alguma vivência disso. Mas eu não posso estar pedindo que o povo só venha doutorado de curso intermissivo. Não. Eu tenho que pegar o jejum de curso intermissivo. Então, esse problema eu vou ter sempre aqui. Agora, o que eu quero é o seguinte, vê se vocês me ajudam. Entra, participa, mete o pau, fala, explique, está entendendo? Vamos querer lá, é o negócio, é o jeito. Mas, ô Rosa, vai em frente. Professor, eu gostaria que o senhor pudesse repetir o... Ela agora vai usar a palavra, vai repetir. Todo mundo agora vai usar essa. Vai ver. Porque ontem eu não estava nada muito legal, hoje eu não estou. Quando eu estou sentada assim... Quer dizer que o Flint fez bem, né? Os 5 graus dessa noite. É, eu estou com colete de ferro, aquilo que o senhor fala. Olha, desde ontem à noite estava 5 graus aqui. Então, eu prefiro sentar sozinha, eu tenho enfisema pulmonar. Então, é o que o professor explicou. Quando a gente... Parece que você está com um colete de ferro te apertando. Então, melhor coisa é a gente sentar mais separado, porque parece que se sente mais à vontade. É por causa disso. Então, ontem... Aí tem falta de oxigenação no cérebro. Ontem estava pouca. Então, eu achei que entendi. Mas depois, quando o senhor chegou no último, quando o senhor falou que só o desperto que começa, o primeiro discernimento, aí eu pensei, então aquilo que nós achamos que sejam, assim, alguns nuances de discernimento, que seria isso? É o início do princípio do começo. A pessoa está começando a ter discernimento. Ela está distinguindo. Por exemplo, as mulheres já são ótimas para distinguir entre uma maçã vermelha e uma banana amarela. Elas são ótimas. Isso é distinção. Isso já é... Já é discernimento. Entendeu? São os primórdios, os embriões. Tem muita coisa que o problema é esse. Aí é que é o X. Agora, o primeiro discernimento evolutivo, vê se tem lógica. Eu falo, é aquela pessoa que faz uma interassistencialidade sem pensar em, vamos dizer, ressonância, resposta, entendeu?
o problema de lá para cá. Não tem. Não há segunda intenção. Ela faz aquilo por fazer em função da evolução. Pois é. No caso, por exemplo, eu já faço isso há muito tempo. Só que eu não sou desperta. E tem com alguma, no caso, a dupla, já tem alguma intenção agora, de retorno. Mas você então, fez durante muito não, tempo. Entendeu? Você fez durante muito tempo dentro da religião. É. Então ainda não era o primeiro discernimento. Não era. A religião não tem primeiro discernimento. Não era, não estava com discernimento. Nenhuma religião tem primeiro discernimento. Uhum. Elas não chegaram aí. Então, por exemplo, o primeiro discernimento é o outro tema. É de por aí. É outro sofisticoso. Eu fiz sofisticado, quer dizer, só fiz esticado. Teve que esticar muito a palavra. Deixa eu ver se eu entendi um pouco. No caso, por exemplo, esse despertar seria quando a consciência, por ela mesma, dentro desse movimento centrípeto, ela desperta. Sem nenhum dogma, sem ter nada externo que vá influenciá-la, e ela então faz aquilo. É, agora uma coisa. É? O movimento é centrífugo. Centrífugo. Não é centrípeto, não. Tem que sair da pessoa e ir fora. Uhum. É centrífugo. Está fugindo do egão. Então, então é a consciência brotando dentro dela mesma. É. Uhum. Você entendeu, eu sei, né? Como é difícil. Agora veja, não é fácil entender a interassistencialidade desse jeito. Todo mundo coloca um preço. A interassistencialidade não pode ter preço. O preço, aí no caso que eu estou falando, Rosa, é a qualificação da interassistencialidade. A qualificação para ser feita. Não, eu só faço sobre essa condição. É isso que eu estou dizendo. Aí não tem mais. A pessoa faz, que aquilo é espontâneo. Já chega como, por exemplo, como respirar, né? É normal para ela como respirar. É, não, e outra coisa, ela não tem jeito de escapar da respiração. Aquilo é obrigatório. Ela, então, torna a interassistencialidade obrigatória para si. Ela não força isso com os outros, o problema é dela. Por isso que eu falo, o negócio é totalmente centrífugo. É, entende? Eu acho que não é nem obrigatória, faz parte dela, né? Faz parte dela, mas faz ela se vê que é obrigatória, que a evolução é obrigatória, a interassistencialidade acaba sendo. A rigor mesmo que eu estou falando, não tem jeito, né? A pessoa tirar o corpo fora. Uhum. Agora, vocês vejam, tudo a gente tem que... É, antes de tudo, refletir muito. Tudo que nós falamos aqui, quando o negócio é assim mais avançadinho, tem que refletir. Essa de hoje, por exemplo, da transmigraciologia, é fácil de entender porque é um movimento coletivo, grande, abarcante, de cosmovisão, é fácil de raciocinar. Mas agora, é difícil quando a pessoa começa a passar, a fazer o pentear com pente fino o assunto. Então, como é que faz? A pessoa olha o outro com quem ela viveu e nunca mais vai ver essa pessoa. Não, tão cedo ela não vai ver. As quebradas da evolução, a gente não sabe quantos milênios nós vamos passar sem ver aquela consciência. Ela vai embora. Como é que fica? Quer dizer, então, aí já começa a abalar as convicções, os princípios, a base de intelecção e de cognição da pessoa, cria um senhor problema. Entende? Professor, esse assunto mesmo já é problema. Por isso que eu chamo de mega-choque. Referente ao egocídio, à morte, a matar o ego nesse sentido, não nesse sentido, nesse sentido de... É, começar a vivenciar mais o outro é bem mais difícil do que a gente pensa. A gente pensa que já está no início, mas é muito difícil, né? Porque tudo isso aí, por exemplo, esse primeiro discernimento tem a ver com esse trabalho do egocídio, né? É. Tem tudo a ver, né? Não tem que restar mais nada de, não é? De ego, né? Então é...
bem difícil. É negócio de ego tem que desaparecer. É. Obrigada, professor. Aproveitando essa colocação da Rosa, teve uma vez que a gente já discutiu esse assunto, o senhor falou que era antiético, anticosmoético, a ideia de que é dando que se recebe. Porque algumas pessoas começam a pensar que é melhor elas pensarem isso que... Isso é devido ao capitalismo selvagem. Pois é. Mas essa condição do primeiro discernimento, a pessoa começa a entender de alguma forma que é mais interessante evolutivamente para ela pensar nos outros primeiro e colocar, como o senhor falou, como um hábito, como uma coisa de sempre fazer a interassistência ou assistência. E aonde que essa ideia do primeiro discernimento se choca com essa ideia de que é dano que se recebe? Porque é claro, totalmente. É o contrário, é antipodia, é contraposição. Mas a pessoa entende que a evolução, sim, que é uma coisa que ela ganha, se ela vai evoluir. Ela ganha a evolução se ela fizer o primeiro discernimento. Ela vai evoluir mais, ela está mais evoluída. Ah, Roberto, mas tem uma por baixo disso aí, pior, para embolar o meio de campo. Do ponto de vista mesmo de negócio evolutivo, essa aqui é melhor. Sim. Pois então, é isso que eu estou falando. Mas veja, mas do ponto de vista da economia, evolutiva, do capitalismo selvagem, essa é melhor. Mas veja, não adianta falar muito disso que o povo custa entender. Tem um paradoxo, tem algo aí que torna agora, essa expressão... O dano que se recebe é um processo mais político devido ao capitalismo selvagem. Eles fazem muito esforço para exaltar isso no capitalismo selvagem. É um processo judaico. Você tem que lembrar que é os judeus que inventaram uma opção de coisa da economia. Por exemplo, aquilo que eu já falei aqui. O cheque é o portador, é de judeu. Por quê? O negócio, o segredo é a alma do negócio. Não vamos saber para de quem que é esse cheque. De quem que é esse dinheiro real. Atrás está lá o... Sabe? O mão de vaca. Na China, a gente visitando lá, o pessoal falou que lá tem na China o guanxi, que é o termo que eles usam para uma troca de favores lá. E tudo funciona à base disso, ou seja, que é uma coisa que nem na política. Assim, as pessoas criam uma rede de fazer as coisas para os outros sempre pensando em receber alguma coisa em troca. Não tem nenhuma cosmoética isso. Não tem. Aí é que é o X. Mas quando a pessoa começa a executar esse primeiro discernimento, eu acho que aí a questão que a gente comentou é... O egocídio, né? Alguma coisa que a pessoa... Mas nesse nível que esse povo está, eles acham, se você falar uma coisa dessa, que você é visionário, ingênuo, está fora da realidade, é fantasista. E a gente manda, né, que eles vejam as vovós todas, do pai, da mãe, etc. Aquele lugar. E manda para aquele lugar, ou seja, para a biblioteca, porque lá tem muito livro que a pessoa pode entender. É uma saída. É, uma das coisas que a gente observa é que naquela escala da evolução lá, da interprisão para recomposição, é que as pessoas, eu vejo isso na medicina, né? Muitas pessoas fazem assistência e acham que estão fazendo um favor para os pacientes, entende? Assim, eu estou aqui ajudando, muito médico é assim. Ou seja, eles estão numa fase de recomposição, ajudando as antigas vítimas e eles não se sentem que eles são responsáveis por aquilo de alguma forma. E chega um momento que a pessoa, como o senhor disse, a gente agradece por poder ajudar. Mas as pessoas ainda não chegam nesse ponto. Então tem muita gente que vê a assistência como uma coisa assim, que de soberba, de eu sou bom, estou ajudando. Veja como é que a coisa é séria. No primeiro curso permissivo, essas coisas ainda não chegam lá, não. Isso é visto depois. Por isso que esse é um dos temas que nós estamos falando aqui, num nível que não é do, não é do da pessoa primária. É uma coisa mais avançada. A maioria desses que eu falei aí, que são uns 10 aí, nós andamos falando, tudo é coisa mais avançada. Por que que é avançado? Porque o primário, esse primitivo, quando começa, aquele que está o rudimento elementar da história, a pessoa primeiro tem que consertar os problemas dela, para poder consertar, pelo menos consertando, ela vai ter uma ideia da realidade dela. Depois é que ela vai pensar nos outros. Então, por exemplo, é tanto empenho que ela tem, tanto, vamos dizer, desenvolvimento da coisa e devotamento ao trabalho de recomposição que ela tem que fazer com a interprisão grupo kármica, que não tem espaço para ela ainda
dentro do micro-universo consciencial dela, não tem espaço para isso. É. Por isso que não é, de cara observa, não entra. Agora, vocês não, vocês agora já estão assentando, principalmente a turma que veio para cá, para Cognópolis, de intermissivista, todo mundo já está mais ou menos assentado. Já dá para refletir sobre as coisas. Por exemplo, eu falei na reflexão de 5 horas, ninguém me bateu. Antes era um problema se a gente falasse uma coisa dessa. Você pensa que lá no Instituto, um monte desse tema não podia tocar. Eu experimentava isso no curso avançado. De vez em quando eu entrava com uma ideia. Mas depois eu desisti, porque logo nos primeiros cursos que eu comecei a dar, porque eu dei esse curso avançado também uns 15 anos. Agora, depois eu desisti, por quê? Era difícil do povo entender o CMP, o ciclo multiexistencial pessoal. Eu tinha dificuldade de entender isso. Porque lá envolve o processo da atividade. Então, é alguém que comanda a vida da pessoa. Ela não é mais comandada por si, mas tem uma inteligência superior que vai ajudá-la. Ela evolui mais depressa. Por quê? Ela está sendo tangida, ela está sendo melhorada, ela está sendo assistida. Mas é uma dificuldade. O povo tinha muita dificuldade. A esse eu não tirei, não. CMP eu falei durante uns 12, 15 anos. Era a segunda aula, a terceira aula, no máximo, eu entrava com CMP. E outra coisa, isso é uma coisa muito séria, porque eu entendi isso na intervenção. E o ideal é, a consim, agora, pensar nesse ciclo multiexistencial pessoal. Porque com isso, ela vai ter o grafo pensene dentro dela, aquilo fica fixado, ela não vai esquecer quando for para a intermissão. Sendo, se ela lembrar espontaneamente, ela vai caminhar mais depressa no entendimento das coisas, devido ao ambiente lá, que permite ter muito mais harmonia, equilíbrio de pensamento, retilinearidade pensênica. Entende a coisa? Eu aprendi isso lá. Esse era um dos temas que eu devia te falar muito aqui. Agora, depois disso, o enumerador, o próprio transmentor me falou isso. Isso foi em 88. Eu lembro que esse curso chamava atenção, porque nessa aula o senhor falava do preparo para a próxima vida. Sim, e era o nome que pessoa mal está assim, resolvendo. Eu não estou dando conta nem dessa. Como é que é? Isso todo dia eu tinha essa conversa. É. Mas, não, eu falo para aqueles que já dão conta. Você ainda está muito fraco. Deixa. No próximo ano você pensa nisso. É assim que eu falava. E vinha no próximo ano, a pessoa ia de novo lá no curso. Eu agora já estou entendendo, Paulo. Já, agora já serve. Pode falar mais. Tudo isso eu escutei. E às vezes nesse meu curso, você sabe que conforme o ano aparecia muita gente no avançado. Tinha muita gente que participava. Naquela ocasião nós tínhamos 4 estágios. Esse aí significava o quinto. Era o quinto. Então eu falava assim, não, você vai para os quintos. Eu falava para o cara, não, você tem que ir para os quintos. Isso aí não dá. Para apertar a pessoa. Professor, desculpa, pode? Não, fala professor, você. Assim, na história natural da evolução de um planeta, pelo que eu entendi de tudo que o senhor já falou até hoje, tem várias fases. Assim, por exemplo, chega um momento que é possível que aconteçam os cursos intermissivos, em determinado momento acontecem as reurbanizações. Como que é essa questão aqui da transmigração, do time disso na evolução do planeta? Quando que tem a preponderância de... O caso todo é o seguinte, eu já trouxe um verbete falando sobre isso. É, como é que chama? Medida interplanetária, que é o verbete que a gente debateu aqui, é sobre isso. Chega num ponto que tem certas coisas. Então, quase sempre é a era dos serenões, é a era da conscienciologia, a era da cosmoética. Nessa hora vem a era da Heurbex. A Heurbex entra a transmigração. A Heurbex é a reurbanização extrafísica, sabe, das consciências. Essa dá. Nós estamos online, porém sem acesso aos e-mails. Por isso estamos sem perguntas. Vocês já ficam sabendo disso aí também. Tá? De modo que vocês podem hoje perguntar à vontade que vocês estão sem adversário. Não é isso? Hein? É o sem com S. Sem perguntas. Quer dizer, pergunta zero.
Entende? O que é? Não, a minha dúvida é em relação à interprisão grupo kármica, que o senhor falou que às vezes a pessoa está tão enredada na interprisão, na questão de recompor, que ela não tem tempo para olhar para ela mesma. Então eu queria entender mais isso. O problema é o seguinte, a hora que ela... Porque ela está recompondo, ela está assistindo. E ela vê um balanço, ela vê vivendo séculos, milênios, etc. Chegou no curso intensivo, aí dá aquele choque. Ela fica sabendo tudo que tem a respeito dela, mas tem uma coisa que é o nó gordo. É aquilo que chama atenção, aquilo está doendo. É como se fosse um espinho no corpo, na consciência dela. Então ela fica pensando, como é que eu vou sair dessa? Como é que é? O que, é que vai ser comigo? Aquilo praticamente absorve, monopoliza, envolve a pessoa da tal maneira que ela não tem capacidade de ver os outros detalhes. Ela só pensa em sair daquilo, porque ela viu o alcance. Se ela passar aquilo, é o gargalo que ela tem. Se ela passar aquele gargalo, tudo vai melhorar. Agora, esse gargalo com a sangue, o que é? Algum processo que ela cometeu, que aquilo abalou, criou um buraco, um abismo dela com certas consciências, dentro da interprisão grupo cara, e ela agora tem que recompor isso aí. Então essa recomposição é o gargalo, é o problema, é o que ela fica pensando. Ela vê a dificuldade disso. Entende como é que é? Agora, o que é engraçado é isso, que entre eles, os alunos né, desse nível, um vai falar para o outro, fala, não, eu também tenho o meu. A gente troca chumbo, a situação é a mesma. Então, o problema, a pessoa tem que se dedicar àquele pugilo, àquele punhado, vamos dizer, aquela, vamos dizer, petit comité evolutivo, que ela tem mais problemas. Aí entra, começa a entrar a família nuclear, né? Da próxima vida. Ela já começa a ficar preocupada com isso, como é que vai ser, começa já a frequentar o ambiente, como é que vai ser, para ela escapar do problema da interprisão. Isso eu estou dando um dos exemplos, esse é um dos mais comuns. Mas olha se não tem lógica para você. Pensa, tem lógica, é isso mesmo. Professor, entende isso? Da mesma forma que um intermissivista pode ser levado para outro planeta para ver como é que funciona ali, a gente tem competência para participar assim, de um processo de transmigração, ver isso? Não, a gente pode participar sim, como ouvinte, ou se não, quando tem uma solicitação do povo que está partindo. Eu participei algumas vezes disso por causa da solicitação deles. Mas não foi só eu. Eram algumas pessoas, um deles que estava, era o numerador também, que estava comigo. Eles queriam para ver a gente a última vez. Entende como é que é? Agora, eu não acho que isso seja um evento gostoso e bom, não. Muito negativo. Foi uma das vezes que eu vi o enumerador sensibilizado com o negócio. Eu até que aguentei bem a coisa, mas é que eu tô, tinha saído do corpo, aquela coisa toda. Quando você sai do corpo, você não fica brincando, não é hora de chorar, né? Se nem aqui eu choro, agora eu vou chorar de lá, banana. Okay? Então, vamos ficar firme. Agora, você fica pensando, né? A situação e outra coisa. O que eu estava mais interessado era identificar quem é que estava indo embora. Alguns eu identifiquei. Por quê? Se eu identificasse, eu já sabia onde é que eu estive, né? Com quem eu estive, que é que eu participei, quais foram as minhas máfias, as minhas camorras, se eu identificasse. Alguns eu identifiquei. Tinha gente até da história. Val, aqui há. Eu não entendi. Quem estava indo sendo transmigrado é que queria estar. Eles fizeram, tinha uma espécie de comissão. Então tinha um, do jeito que é que tem comissão, por exemplo, tem orador, tem um que falou no lugar dos outros. E, gente, essas consciências que são transmigradas, tem gênios no meio. Tudo gente pervertido. Eu pensei que eles eram transmigrados no tapa, assim, na... São transmigrados, mas esse tapa, ele segue uma tramitação cosmoética. São serenões que tomam conta. Mas
Serenão não bate na cara de ninguém, não dá tapa na cara de ninguém. Mas eles estão lúcidos para o processo? Isso. Né? É, uma boa parte deles, aqueles que estavam lúcidos, pediram. Agora, apareceu uma pequena multidão na ocasião. Eu vi isso e outra coisa. Teve um dos dias que eles foram justamente quando eu fazia o Centro da Consciência Contínua, numa quarta-feira. Eles apareceram. Agora, numa quarta-feira eles apareceram, na outra quarta-feira ainda tinha gente, eles apareceram depois. Agora, a primeira quarta-feira que eu vi é que me impressionou. Porque o horário que eu fazia lá, essas reuniões, era à noite. E eles deixaram tudo para ir para falar na hora. Agora, é lógico que junto com o enumerador e eu, havia uma série de consciências, o povo todo, transmentor, tinha outro segundo o senhor, está tudo vendo o que, que era. Agora, eu saí do corpo e fui lá, para ver o negócio, o que, que era. Agora, havia como se fosse uma comemoração de despedida, o faroel, entendendo, desse povo. Agora, eu perguntei para eles na ocasião, mas eles não teve uma certa assim, oportunidade de clarear o negócio. Então, depois eu pedi para o enumerador, examina aí para ver como é que é isso. A minha pergunta era o seguinte, esses caras que estão indo são dos mais sérios, é a primeira leva dos sérios que está indo? Agora, eles foram examinar, não era não. Não era a primeira. A primeira leva do quê? Dos sérios, quer dizer, os mais bravos, os cabeças dessa história. Eu falei, não, alguns outros desse livro já foram. Aqueles é porque tinha relação conosco. Entendeu? Coisa do passado. Agora, por exemplo, tinha cara ali que eu localizei, que é há mais de 2000 anos, vocês têm uma ideia, 20 séculos, que houve os negócios dele. Quer dizer, ele não consertou nada. E na história ele é registrado muito negativamente. Ele veio ressomar. Mas eu não vou falar o nome dele, porque ele já foi embora. Então. Veio ressomar. Mas vocês não vê também eu escrever sobre ele, não tem nada escrito. Acho que eu já escrevi sobre esse cara uma vez só. Veio ressomando e repetindo os mesmos erros, é isso? Ou ficou esse tempo todo sem ressomar? Pois é, mas ele não consertou e piorou mais. Piorou outra coisa, ele arrebanhou mais gente. Entendi. Para a atmosférica. Ele fez mais satélite dentro do processo. O negócio piorou mais. Agora, ó, ele foi um dos que falaram lá, na despedida. É sempre gente envolvida com genocídio, eu queria saber como é que é? O tipo de patologia é sempre envolvido com genocídio, com que tipo de... Não, é tudo aquilo que afeta a humanidade. Aqui, por exemplo, quando a pessoa só alterou a si mesma, às vezes ainda tem muita chance, mas a hora que a alteração dela se comunica e contagia os outros, aí é que é o problema. A Terra chegou num ponto que agora tem um limite para isso. Chegou naquilo e vai embora. Ele já sabe como é que é. Outra coisa, praticamente aquele BO da Consciex desaparece. Vai ser começado um novo BO. Vocês estão entendendo? Aquele não leva mais em consideração. É aí que está a oportunidade dele, né? É aí que está a oportunidade dele. Morreu, desativou. Tem vários nomes para isso, cancelou. Né? Tem vários nomes nisso, né? Dentro da jurisprudência. Zerou, né? Agora, eu queria voltar àquele tema da lucidez, você falou que alguns estão lúcidos, mas eles sabem assim o que está acontecendo com eles? Eles estão sabendo exatamente? Agora, veja, eles serão líderes lá. E esse é o motivo que eles aceitam? Há uma aceitação disso, assim? Já são líderes entre eles. Agora, veja, tem um monte que vai com seus asseclas. Aquilo que a gente fala, ética terva. Vai a quadrilha toda junto. Ele montou a quadrilha, vai junto. Entourado. A gente viu isso. Por isso que eu falo, por exemplo, se o Hitler for, vai um monte de nazista com ele, aquele povo todo, um monte de gente, ele não vai sozinho, não. Ele sai atirando, ou como diz o cara, não, eu vou sair acompanhado. É assim que eles falam, né? Lá em Brasília? Leva, vai, muitos vão comigo. Uhum. É isso. Valdo. Agora... Agora o senhor comentou que a questão que o limite é quando a alteração, a patologia da consciência começa já a contagiar os outros, né? Os outros porque grupos. Porque tem gente que contagia só a si mesmo. Certo. Então, por exemplo, o catatônico é só ele. Mas agora, por exemplo, a hora que vem uma pessoa
mesmo muito alterada, que seja aquilo que eu chamo de mutante, ele contagia todo o ambiente, as pessoas, o negócio, tudo fica alterado. Esse já é uma coisa para se pensar. O que, que acontece com ele? Entendendo? São esses. Então, a terra, para limpar, não pode ficar... É como se transformasse a terra agora num hospital parasanitário. Então, vamos limpar isso tudo e excluir o povo, separar aqueles que podem contagiar. É um processo de contágio. Agora, pelo que eu entendi o senhor falando, o Hitler ainda não foi transmigrado, é não, isso? Não, eu não sei. Ah, não sabe. Eu não conheço nada dele. É porque eu queria entender, supondo que ele não tivesse sido, eu queria entender assim, qual que é o limite, quando Stalin, é que... O Stalin, com as ele que era um cara burro, bronco, esse não é mais esquisito ainda, como é que fica esse cara? Deve ter um superior ao Stalin. Que dominava ele, devia ter um mega assediador atrás. Eu sempre pensei isso. Então, e aí esse momento de que o contágio aos outros já realmente já tem que levar a questão da transmigração, a sentença à transmigração, vamos dizer assim. Agora, quem dá isso são os evoluciólogos. É esse limite que eu queria entender. É o limite do contágio, da contaminação. Se chegou naquilo, eu falei, esse aí já está preparado, já dá. Agora, o critério é muito justo, cosmoético, eles fazem o que podem. Outra coisa, ninguém está matando ninguém, não tem jeito de matar a consciência. Não tem. O negócio é muito importante pensar nisso. Mas agora, a lição pode ser dada. Eles vão pensar. Mas o líder, assim... Agora, veja. Vocês já pensaram o que, que é que eu escutei? Que eles falaram, não? Da parte deles? O que, que você escutou? Não, isso aqui é pense. O líder, mas, por exemplo, o líder... Vou entrar nisso. O líder, eu não quero ele... fazer, colocar vocês fazendo a vocação desse povo. Eles estavam satisfeitos? Não. Não é só satisfeito. Tinha gente que... É, tipo Enrico Ferri, defendendo a situação, a oratória, a retórica. Você já falou isso. Do jeito que é que tinha. Você pensou, se o Goebbels estivesse lá, o que, que eu não devia estar falando? Tá. É isso. Quando você fala do gênero... Eu vi isso tudo. Assim, até o último momento eles estão ali defendendo a condição agora, deles. Agora, eles quiseram me mostrar, eu vi isso umas 3 ou 4 vezes, agora eles quiseram me mostrar para eu ter uma noção exata da situação. Eu já tinha visto coisas antes, mas esse, por exemplo, da primeira quarta-feira que aconteceu, tinha gente que era conhecida da gente. Então, por exemplo, esse eu tirei do meu cadismo de retrocognição, tudo isso, não tem mais. Eles não precisam de falar. Então, isso criou aquele clarão, esvaziou uma parte do meu memo, sabe? Da minha mnemotécnica. Está entendendo? O holo mnemônico. Mas no caso sobre esses gênios que você falou, o que, que tinha no meio? Você falou do Fermi, tinha outros, esses gênios cientistas, tudo no meio? Pode haver de cientistas? O processo todo é domínio de gente, né? Esses todos que estava falando, né? Porque é da turma de dominar os outros. Agora, os outros são esses que são comatosos, etc. Mas gênio cientista, por exemplo, quem mexeu com invenção nuclear, pode acontecer? Tudo é possível, eu não sei. Né? Mas porque você tinha falado do gênio. Eu não entro no mérito da situação quanto às pessoas. Eu estou só falando o que é que tem. Agora, tudo isso é possível, está envolvido, já não sabe. Porque você tinha falado dos gênios da história. No próximo curso, em termos de vocês, possivelmente vocês vão querer saber isso tudo. E eles vão explicar. Uma opção de coisas vão explicar. Já deve ter uma crônica muito bem articulada lá para vocês. Mas, todo mundo saber. Mas o líder, professor, parece uma coisa óbvia, mas só para confirmar. Então, o líder... Se ele está caminhando para uma transmigração, mas ele consegue começar a reverter isso e não ser transmigrado. Como se ele fosse transmigrado, ele levaria mais gente. Isso. Isso aí que você falou agora é besteira. Não existe isso. Não há retorno, não há meio termo. Ou é ou não é. A justiça aí é em cima do lado, acabou. Quando decidiu, decidiu. Não volta atrás. Não há recurso no STJ. Não existe isso. Isso é besteira. Lá não tem isso, não. Com o Serenão, tudo é preto do branco, é matemático, como eu falo. Não tem isso.
Quando resolve, não há argumento para liquidar com aquilo. Acabou, já superou. A própria pessoa reconhece, não tem saída. Professor. Entende? Agora pensa bem, o cara que dominava tudo, falava, mexia com arte, empolgava um monte de gente há milênios. Agora ele vai para lá. Então ele acha que ele vai ser um líder lá. Ele não vai ser do mesmo jeito. Agora, alguns já pensavam nisso, alguns já tinham ideia dessa história. Ele vai chegar lá, ele é o Cro-Magnon. Pensa bem, esses caras que estão tirando aí da terra, aí, aqueles cadáveres lá, aquele negócio, é aquilo. O cara já não vai ser, possivelmente, esse planeta, a meu ver, não é gente hominal igualzinha que nós somos, não. Ele é um pouquinho inferior. Então é tipo Neandertal, um troço assim, você está entendendo? É. É o pezão. Lembra do pé grande, aquele negócio? Deve ser uma coisa aí. Mas a informação que ele leva no paracérebro, ele leva a memória dele. Como é que é isso aí? É cortado? Feito uma... Você acha que o Neandertal vai ter essa memória? Não, acho que não. De papo, não tem jeito, aquilo não vai funcionar. Agora, depois que ele entrar ali, sim, o cérebro, uma série daquelas vidas, daquele jeito, ele vai começar a fazer força, aquilo vai aflorar. Ele deve melhorar. Por isso, então, por exemplo, ele tem que ser um serenão lá, mega restringido daquele povo. Quer dizer, serenão, entre aspas, né? Um arremedo de serenão, entendeu? Por isso que é um mega choque, né? Que vai agora, dar veja, ele está querendo ser belicista, ele vai ser belicista contra os mamutes, os dinossauros. Não é fácil. O restringimento é além do físico, tem que ser do O restringimento começa a ser desde o psicossoma, que vai ser restringido, né? Tem que modificar, porque o soma é... Não é isso, o corpo não vai manifestar tão bem. É tal, por mais que se faça, o cérebro dele era menor. Para mim está claro. O cérebro é menor, é só você ver como é que não, é. Não, para mim está claro que o cérebro não vai funcionar. Agora eu fiquei pensando assim, ele de soma. É cérebro. Aqui, se ele está com o mesmo paracérebro. O problema não é bem cérebro, nem hemisfério cerebral, não é um processo cortical. O problema é sinapse. Sinapse, né? Não tem como é que ele vai associar as coisas, isso que ela está falando? Como é que ele vai associar para ter neossinapse? Essa que nós falamos aqui. Não, no intrafísico eu entendo. Esse aqui eu acho que não no tem. No extrafísico. Esse aqui não tem nada de neossinapse. Mas, por exemplo, os verbetes, uma porção dele está lá, neossinapse. Professor. Isso aí pode riscar do mapa, claro. Então, não vai ter. Uma coisa que eu não sabia. Então, mesmo sem o corpo físico restringindo, se você for para uma comunidade extrafísica sem, onde nada te lembra nada, você também não recupera a sua memória. Entendeu? Não, a própria situação do corpo não vai permitir isso. Não, eu estou falando. Ele vai crescer por ele. Eu estou falando do extrafísico. Pois é, a própria situação não vai melhorar. O psicossoma dele vai ser lastreado, Ele não vai fazer a primeira de soma. Entendi. Para o processo? Então, é o psicossoma que vai ficar lastreado. Isso é a regressão mesmo braba dele, que vai movimentar demais o psicossoma. Esse evento fica, de alguma forma, fica vincado na memória dessa consciência. Esse choque, ele vinca, ele marca. Lá com aquilo. Agora, já que vocês estão insistindo tanto nesse assunto, eu vou dar uma dica para vocês. Que tal, quando vocês dessomarem, começar a ver como é que vocês eram, se vocês forem transligados? É isso que eu queria saber. A possibilidade, é isso que eu queria saber. A possibilidade de nós lembrarmos o Adélio, que fomos transmigrados. O Arindário. Sovaldo, eu pensei exatamente isso. Exatamente isso. A condição de se acessar lembranças de termos sido transmigrados. Hein, Sovaldo, eu pensei exatamente isso. Olha a cara do Roberto, olha lá. É aquilo ali. A cara dele de desânimo. Deu até pena. Hein, Sovaldo? Quando o senhor falou uma vez para mim que eu fiquei muito tempo na arte, assim, eu posso ter sido transmigrado, que o senhor falou um exemplo aí que eu lembrei de mim, de uma pessoa que está muito na arte, dominando tudo pela arte, vai ser transmigrada. Eu vim de algum outro planeta. Olha a turma da ação. Esse povo só pensa em ação. Quer dizer, um planeta desse, mais evolutivamente mais atrasado, é o ideal para quem gosta de ação. Mexer com pedra, flecha, lança, é aquilo.
Vamos voltar. Falando nessa... Essa transmigração é aquela que a gente fala transmigração a menor, né? Que você vai para uma situação evolutiva mais... A maior é aquela da visitação, aquela que vem ajudar. Quase sempre tem serenão no meio também. Existe pessoas em outra etapa, vamos dizer assim, da escala evolutiva. Por exemplo, um desperto. Ele pode ser transmigrado para um planeta onde ele vai ser melhor do que a média? Ou é só a serenão que faz essa transmigração? Quem vai ser melhor que a média é esse que está fazendo discurso lá. Mas não tem sim. É a cara que mandou matar muita gente. Ele vai aprender. Hoje, quando ele for para lá, ele vai fazer uma coisa danada para não ser morto. E vai matar mamute, mastodonte, megatério. O general da estratégia da guerra vai fazer armadilha para mamute, essas coisas. Pois vai ter. Você foi criado para isso, marechal. Marechal sanguinário, fascínora, entende? Sanguinolento. Professor. Tá, professor. Ele está bom para mamute. Qual é as suas companhias evolutivas? Mamute, megatério, dinossauro e brontossauro. Isso é terrível pensar nisso. O pior não são as companhias, é o próprio corpo dele. Aqui, professor Rosa, exilados de capela, o senhor falou que tem muita bobagem, mas tem alguma coisa que se presta, digamos assim. Para quem está iniciando... A que escola não... é inferior, mas é uma escola. Pois é, para quem está iniciando, aí entender um pouco esse processo, é o início, mas não deve, como diz o senhor, levar na conversa, procurar aprofundar, né? Ali fala... Agora, o que... Em relação aqui à fatologia, o senhor fala a questão da moralidade e a anticosmoética. Isso ali relata, em Exilados de Capela, relata muito que eles foram exilados, transmigrados, por falta dessa... Eram gênios, né, que vieram para a Terra, segundo eles falam lá, não sei a veracidade disso. E vieram como gênios para auxiliar a humanidade. Agora... no caso do indivíduo que não seja gênio, que seja só cérebro abdominal, ele tem assim, uma concessão, no caso, quando ele está na Terra praticando várias coisas, ações abomináveis, mas ele ainda não tem consciência do que está fazendo... Há, por parte dos serenões e dos evoluciólogos, alguma, assim, dá alguma oportunidade? Não há e nem precisa haver. Pelo seguinte, tudo é um processo de afinidade. Qual a intenção da pessoa? Pela intenção, ela arranja as companhias. Não existe nenhum, aquilo que eu falo, nem fiscal, nem interventor, ninguém que está ali superintendendo. É a própria pessoa, a intenção dela, a vontade dela que faz isso. Agora, porque... chega num ponto que dá o basta. Alto lá. Chega. It's enough. Não mais do que isso. Acabou. Aí a pessoa vai embora. Pelo é igualzinho uma escola. O cara chegou, fez muita estripulia, chega num ponto e, não, nós vamos arranjar uma outra escola mais adaptada para você. Estados Unidos está cheio de escola desse jeito. A pessoa passa de uma para outra, vai para uma mais adequada para aquele nível de patologia do aluno. Professor, pelo que eu entendi, então, o limite dos serenões e dos evoluciólogos está na contaminação dos outros, não é? Até que ponto, se ele está agindo sozinho, está prejudicando a si mesmo, não, mas não se é tem bem uma contaminação ele que faz isso, de grupo... Não, Rosa, não é isso. Raciocina pelo outro lado. Eu te explicar. A Terra chegou num ponto que está fazendo a Reurbex. Acabou. Ali eles estabeleceram um limite. Todo mundo que está assim fica aqui. Aquilo que não for vai para outra escola. Mudou. O educandário é outro. Não tem eles não mais querem lugar que, ele, né? Dentro desses próximos milênios, tem que acabar. Que não pode ter o domínio do hospital sobre a escola. Tem que ser a escola sobre o hospital. Acabou. Sim. Isso aí pega uma porção de coisa que tem. Você entendeu? Entendi. Então... Professor. O caminho é esse, não é bem. Eles não comandam nada, não governam nada, eles não valem nada, é zero à esquerda. Porque eles não têm força cosmoética.
Quem governa o cosmos são aqueles que têm alguma cosmoética. Que não tem, não governa nada. Eles são lixo. Estão caminhando a evolução, mas engatinhando muito atrás ainda. Tudo é... Está na rabeira, entende? Lanterninha. Professor, queria voltar à questão do mega-choque lá. Né? Então, assim, eu entendo essa condição como uma nova tentativa, um recomeço. Então, ó, desviou demais, vamos voltar, dar alguns passos para trás. Uma das coisas que eu perguntei para ele é o seguinte, existe nesse povo alguém que está fazendo a segunda? Ele falou assim, não, não tem. Geralmente, com uma delas, já conserta todo mundo. Isso foi que eles me falaram isso. Gente, esse negócio que eu estou falando é da década de 80, faz quase uns 30 anos isso aí, quando eu vi. Entendi. Agora eu comecei a ver essas coisas já na década de 60 para 70. Do ponto de vista holossomático, então o próprio psicossoma vai haver uma regressão, consequentemente para cérebro também. Do ponto de vista mental somático, também. Não, tudo. É tudo? É tudo. Então, ó, o restringimento holossomático. Da memória da pessoa, porque tem que funcionar aquilo que é o mais importante ali naquela hora. Agora, é lógico. Essas pessoas são mais geniais dentro daquilo, se ela começar a mudar, ela pode crescer muito de uma hora para outra. Tá. Pode aflorar. Fazer verdadeira mutação positiva. Seja lá o que for que ela adquiriu de trafora, aquilo pode aflorar de volta. Pode. Positivo. Depende dela. Tudo é problema da cabeça. Tá. A outra pergunta. Agora, você não vê naquele povo que estava se despedindo, nada que tivesse melhoria. Então, nesse... ainda tinha muito orgulho. Você está entendendo? Uma soberba enorme, né, da situação daquilo que está fazendo. Agora, a oratória era toda de da máfia. Entende? O negócio. Então. Mas se despedindo, como se fosse. A pessoa na última hora ainda queria ser o orador, é o tal, está ali. Tá. Quer dizer, dá uma pena. Então, a segunda pergunta é bem, acho que mais dentro disso daí. Qual que é o, como é que starta esse processo para haver uma decisão sobre a ressoma ou a transmigração? Né? Se vai, se a Conzel vai ressomar. É, tem tudo com sereno, mas eles recomendam tudo. Tá, e qual seria assim, o limite? Isso é irresistível. O que um sereno pode fazer é aquilo que eu falo, eles são capazes de derrogar até as leis físicas. Está tudo na mão dele. E qual que é o limite? Dominam pra... isso. Qual que é o limite para haver aí uma anistia no caso? Quer dizer, a pessoa demonstrar algum grau de arrependimento, não, ou tem gente que é transmigrado mesmo isso. Arrependimento? Eles olham aquela pessoa que é tomate podre. Não, esse aí tá, apodreceu, tem que ir. Não quer saber, não. Acabou. Tem nada. Aquilo é normal. Fim. E a coisa mais fácil que tem para eles tirar isso aí. É a ficha mesmo. Não é nem o estado intraconsciencial. E é matemática. Não há meio termo, não adianta querer fazer negocinho, dar desconto, não tem liquidação de primavera, nem agora de São João, não existe isso. Uma liquidação de São João para a transmigração. É preto? Não existe isso. Você está entendendo? É preto no branco pelo tamanho do saldo. Nós todos também tivemos, por isso que é bom a gente estudar a nossa PROEX, estudar seu... ver o que, é que nós estamos fazendo. Só a oportunidade do curso intermissível é o máximo. Sr. Valdo. Por exemplo, esse povo não sabe nada de curso intermissível. A maioria nem sabe o que se diz. Antes de chegar nesse ponto da transmigração, foi tentado pelos evoluciólogos alguma coisa como uma acariação com as vítimas dessas consciências? Preciso. Isso não é feito. Extrafisicamente. Negócio, por exemplo, o AIEX estuda justamente isso. É ver o problema do óleo pensando da pessoa. Ali tem a óleobiografia da pessoa. Se tu fazer a criação, não, aquilo ali você vê. Então. É igual aquele negócio que eu falo, que se ele não chega em São Paulo e vê, não, aí tem 10. Aquela luz lá, aquela luz, mas, lá, aquela... É nesse sentido... Tudo automático, esse povo já tem uma visão, ó, transcendeu tudo. Não dá para comparar, sabe? Esses, tem vários nomes para isso. Esses homúnculos, um serenão.
Não, entendeu? Professor Valdo, não nesse momento final que a pessoa já está prestes de ir embora. Estou falando antes, quando os evoluciólogos veem que a pessoa está indo para um caminho. É a possibilidade que tem, todos nós estamos passando por isso. Existem essas técnicas de acariação. Cada um está tendo todo dia aqui, ó. A intervenção, o que é um aparador extrafísico? É isso. Tudo isso aconteceu igual conosco. Por que, que é que você está aqui e não foi? Uhum. Por que, que é que ele foi? Uhum. Outra coisa, vocês não ficam pensando que vocês estão longe desse povo, não. Todos vocês tiveram contato com algum desse povo. Ah, com certeza. É, não fiquei pensando que foi só eu, não. Aqui, ó. Professor. Todo mundo aqui tem isso. Professor. Quer dizer, isso é ótimo. Mostra que vocês são vitoriosos. São totalmente de sucesso, né? Alto nível, bem-sucedidos. Entende? Saíram bem. Uhum. Tem que levar isso em consideração. Nesse processo, professor, qual é a melhor competência dos intermissivistas? Chegar no complexo, realizar o complexo, executar a programação existencial, é a melhor coisa. E melhorar cada vez mais o saldo da ficha evolutiva. Vamos melhorar. Sr. Valdo, o senhor sempre comenta que tem aquela a sétima sinfonia de Beethoven, que tem o Allegretto, onde seria a representação ou a trilha sonora de uma transmigração. É, porque aquilo é um Requiem. É. Requiem é cortejo fúnebre, a canção fúnebre. Agora, o que eu acho interessante é porque a intermigração em si é um tema nosográfico, mas a música ela é positiva, né? Seria por talvez Beethoven ter acessado um holopensene dos serenões, alguma coisa assim? Não. Porque a música é positiva. Aquilo é, mas aquilo é porque tem as coisas extrafísicas. Ele já mexe muito com esse negócio de música. E o Beethoven era no meio disso. Você vê que ele também era muito perturbado, né? Ele tinha luz, quer dizer, sífilis, no ouvido, na cabeça, com o negócio todo. Era muito alterado ele. Mas fora de série, dentro da captação das coisas dele. Médio, perturbado. Né? Artista, de modo geral, o que é? Tudo é médio. A maioria tem muito isso. Professor, o caso do EM, tem a transmigração a menor e a maior. O caso do EM, pode ter alguma que seja mais ou menos no mesmo nível por alguma contingência? Pode ter o quê? A transmigração. Ela eu pode... sei, mas pode ter o quê? Eu não entendi. Uma transmigração mais ou menos no mesmo nível, sem ser maior. Não tem nada a ver com isso. A transmigração dessa turma é a primeira vez que se faz na Terra. É a negativa, é a patológica, não. É a doentia. Não tem nada disso, não dá para comparar com nada. Não, é outra coisa. Isso é Helvex. Não, beleza. Pegar o caso do EM, por exemplo. O EM não tem nada a ver com isso. Então, é gente que está chegando, mas está sempre chegando e saindo. Não tem nada a ver com essa transmigração. Agora, a transmigração é desterro. Eu estou falando aqui. Não, está tudo claro. É mandar para lá e liquidou, não volta atrás, fim de papo, acabou. Eu entendi. Ah, queria saber se... É aquilo do buraco que eu falo. Arranja um buraco, entra dentro, põe uma pedra em cima e não dá interesse para ninguém. É justamente isso que acontece com ele. Não, queria saber, no caso do EM, foi mais ou menos no mesmo nível? Não, é isso que eu estou falando. Tem nada que ver com isso. Ainda não me entendeu. Não estou me expressando direito, eu acho. Explica para ele, o que você acha? Ele está justamente tentando perguntar a diferença... do mecanismo, do EM para o restante. Porque ele queria saber assim, o EM... Tem nada que ver com isso. É, ele é um outro assunto que ele está... É outro assunto, tem nada que ver. O EM é uma transmigração de visita normal do povo que chega e sai. Todo planeta tem isso. Quem está chegando tem que estar saindo. Transmigração, essa aí não, é desterro. O EM não tem nada que ver de negativo na história. Senão eu não teria pré-mãe, não passaria por isso. Não teria uma vida assim, do jeito tudo acertado. O cara foi para a Finlândia, tudo... O que é isso? Sim, isso está claro para mim. A pergunta é para aprofundar no caso do EM. É. Então, vamos aprofundar no caso do EM. Não, a pré-mãe é outra coisa. Então, esse leva, esse entre... Ele está ajudando para o povo que vem de outro planeta, tudo já em nível mais superior. Aqui lá já estão acertando que é gente que vem de outra escola do mesmo nível. Não tem nada rebaixado. Tá, isso aí.
Entende? Valdo, quando você falou o nosso acesso a essas coisas no intermissivo, eu não entendi, para perguntar. Quando a gente, nós não chegamos a participar diretamente, no caso seu, sim, mas nós aqui, desse processo de ver a transmigração, mas nós acessamos esse assunto lá, provavelmente. Não, o que eu quero falar não é isso. É que você, por exemplo, você teve contato com esse povo também. As suas vidas anteriores, tem gente que teve contato com você e foi embora. É isso que eu quero dizer. No nosso grupo evolutivo tem gente, porque se apareceu para mim é porque mexe com vocês. O grupo é o mesmo. Quer dizer que se mexeu com o enumerador, mexe com vocês. O grupo é o mesmo. Mas lá no curso intermissivo, nós tivemos alguma coisa, pelo menos não, teórica... Não, nesse aspecto não tem quase nada, muito pouca coisa. Relacionada à transmigração. No curso intermissivo, porque vocês estavam muito preocupados com o egão de vocês, que está tudo perturbado lá, na hora. Então não dava até para estar pensando nos outros, é aquilo que eu falei. Mas nós não tivemos essa experiência, mas aqui a gente, nós temos condições de admitir isso. Mas é aí é o problema de vocês. Mas é em função por isso que eu estou falando do curso intermissivo por outras coisas, não por isso. Não, e é bom todo mundo aqui pensar, ter uma ideia disso, não por causa da própria pessoa, mas por causa do povo que vocês conhecem, que estão fazendo assistência, os assistidos, e de saber, né, o nível que é. Né? Professor, aqui no B, na página 35, na efeitologia, você coloca sobre o efeito da violação voluntária sucessiva dos paradeveres. Eu queria saber se existem paradeveres universais. Os paradeveres, quais são esses paradeveres? Você tem uma ideia do que é? Primeiro deles, eu imagino o respeito interconsciencial. É o quê? Respeito interconsciencial. É, mas isso é fichinha, né? Um paradever, por exemplo, que você tem, é aquilo que eu estava falando, é cumprir a sua proeca. Primeiro deles. É a cláusula pétrea da sua programação existencial. O efeito da violação voluntária sucessiva dos paradeveres. Te dão uma porção de coisa, você não cumpre. O processo é sério. Esse povo todo não chegou a fazer nada. Agora, para nós aqui, dos paradeveres mais evoluídos, é mais avançado que essa média. Então entra a cosmoética, CPC, CGC, entende? Uhum. É complexo. E os desafios, né? Esperticidade, OFIEX, está tudo aí. Agora, a minha compreensão que eu estava querendo ter era assim, no caso da pessoa que vem evoluindo no planeta, né? Desde do animal microscópico até a condição do Homo sapiens. Aqui não tem isso não, tá? Pelas coisas que eu estudei, protozoário, nenhum aqui ó, foi protozoário nessa Terra. Foi em outro lugar. Em outro lugar. Então tem que pensar, a gente não sabe quando é que a gente veio para cá. Ah. É igualzinho o caso do EM, muita gente veio para cá, não teve nada de transmigração negativa, foi igual o caso do EM. A coisa normal, você está entendendo, Igor? Não dá para comparar com isso. Agora, aí, professor, existiriam paradeveres, independente da pessoa ter curso intermissivo ou não, universais, quer dizer, que permeariam todo o nível evolutivo de qualquer consciência ou não? Isso é relativo ao... Existiriam paradeveres específicos? Tem, a fraternidade, mega fraternidade, é um paradever para todo mundo. Para todos. É isso que eu queria saber. Entendeu? Mega fraternidade. Ô, Valdo, aqui na letra... poderia aprofundar o mega choque cronêmico, dar alguns, porque é um choque, é perda de tempo imediata, né? Pessoa, tempo passou e a pessoa não aproveitou, o que seria? Pois é, aquele que não aproveitou, mega choque, né? Cronológico, grandão, através do tempo. E vai dar um jeito. Agora, tem gente que já está fazendo a própria transmigração, às vezes há séculos, há muitas vidas, ele não consertou nada. Ele mesmo se preparou para a transmigração, sem saber. A maioria é assim. Não mudou nada, não colocou nenhuma cláusula nova de cosmoética nas atividades, desempenhos e performance dele. Quer dizer que ele vem errando, né? Vem errando... Vem acumulando besteira, vai empurrando com a barriga.
O senhor comentou aí com o Igor sobre a questão do EM ser uma coisa diferente, que o extraterrestre está no dia a dia, entra e sai. É, tem um pessoal aí estudando a extraterrestriologia, Felipe Piccolo lá. Qual é essa frequência? O senhor falou que é comum essa condição de entrar e sair. Mas não sabe o nível disso, nem o percentual daquilo que ocorre. Não dá para saber. Não, eu não sei. Qual é a demografia? Isso é a parademografia, a gente não sabe. Não tem como saber. É a população flutuante, sempre tem, mas a gente não sabe. Agora, ela é mínima. E atualmente o processo é que estão limpando a Terra. Eu, para mim, vai haver até diminuição do processo. Pelo meu cálculo, era mais ou menos na base de 60 bilhões que tem aí na Terra. Isso vai ser menos agora. O senhor acha que a condição do superdotado, às vezes, pode ter relação com, às vezes, uma pessoa que vem com maior habilidade? Como o senhor falou que, por exemplo, o próprio M tinha habilidades... Não, o savante é isso. Savante. Não é o superdotado. Uh-huh. Savante é uma diferença. É um idiota pouco diferente de gênero. É o sábio idiota. É o sábio idiota. Muitos são assim. Eles não estão adaptados, aqui, mas têm alguma habilidade. Dá assim. Falta. Esse explica direitinho o processo. Há muitos anos que eu falo isso. É o... Aquele... Professor, na página 35, ali na parapatologia, o senhor comenta, na quinta linha de baixo para cima, a condição de elo evolutivo perdido para os terráqueos, né? Esse elo evolutivo perdido, você já comentou alguma coisa aqui, mas no caso dos animais para o ser humano, seria mais ou menos isso também? Esse... Não, aqui a gente quer chamar a atenção para a pessoa ver como é que é a evolução. Mas tudo é animal, né? Esse povo tudo que está indo, tudo não é muito animal. É elo perdido. Então, por exemplo, a gente não sabe como é que é. Por exemplo, aqueles bichinhos lá da Pombal, eu vi, em relação com esse povo, é uma coisa assim, como se fosse uma exceção, é diferente, foi excluído um lado, a gente não sabe o que é isso, como é que funciona. Mas é uma coisa parecida, para o povo pensar, né? O que eu era perdido? É um outro tipo de transmigração também, como o senhor comentou para o Igor, né? Não tem nada a ver. A gente não sabe como é que é. Eu não sei, por exemplo, quantos eram perdidos tem a Terra, mesmo sub-humano, eu não sei. Deve ter um monte. Ou fica pensando que é só isso, outra coisa. É um monte de coisa que está sendo desaparecendo da Terra e vai desaparecer cada vez mais. Não adianta querer conservar isso, não. É muita coisa que não dá mais. Por isso que é muito importante esse negócio da ecologia, aí a defesa do ambiente. O povo está errado, esses países todos estão errados. Professor, o que vai acontecer com isso? Professor, aqui? Aqui, professor? Você indica alguma biografia para um aprofundamento desse tema, principalmente correlacionado à parapedagogia? Sobre transmigração? Não, sobre a tarefa intermissivista. E a proeza. Eu indico a enciclopédia. Tá. Enciclopédia tem um monte de... Tá. Tem outro. Homem passivo. As coisas mais avançadas que eu estou falando estão agora nos verbetes. Tá bom. Se a gente for analisar, assim, quem seriam os principais candidatos aí para uma situação dessa? Assim, o senhor comentou há poucos dias a questão da... Muito difícil. Mas pegar, você não sabe, exemplo... você não tem a ficha da pessoa. Outra coisa, isso às vezes o que aparece na história, que nós guardamos, você fica até revoltado contra a pessoa, isso é a ponta do iceberg. Às vezes não é nada. Tem coisa muito pior. Mas, por exemplo, essa questão hoje do crack, que o senhor comentou há poucos dias. Quem? Crack. Droga. Crack. Né, que está dizimando as pessoas em pouco tempo. É. Então, ela se alastra fácil e ela... O dano é muito grande. Agora, a maioria desse povo tudo não sabe nem o que está fazendo. Os usuários, né? Uma boa parte do narcotraficante, ele é também viciado. Esse povo não sabe nada do que está fazendo, tudo doido. São doidos dirigindo outros doidos. Mas veja, o que é a religião? É isso. São amauróticos dirigindo amauróticos. Se a religião é assim, o crack, o
processo do tóxico, cria uma religião farmacológica. É o fármaco. É terrível, mas é a mesma coisa, guias cegos. Agora, existem outros guias cegos mais sérios ainda. Por exemplo, as milícias perante a polícia são guias cegos da própria polícia. Tem muita gente que era ex-policial, fica agora entra nas milícias. Está errado. Agora estão cavando buraco. Agora, a hora que cavar muito esse buraco, já acaba caindo dentro. Isso é que é. Aí vai a transmigração. Agora, por exemplo, eu não gosto de falar nada disso, porque as religiões usam essas coisas para falar para o cara ir para o inferno, vai para o limbo, vai para o purgatório, vai não sei para onde. Tudo é besteira. O problema é a gente pensar o que é que acontece com a gente, como é que é a minha ficha? Esquecer o resto. Por isso que eu não falo nada, eu não sei quem, não sei como é que é, nem nada. Eu só vi que essas coisas ocorrem. Professor Valdo, eu tenho certeza disso, eu tenho plena convicção disso. O limbo acabou, o Papa decretou que acabou o limbo. Como é que é? O limbo acabou, o Papa decretou que acabou o limbo. Não sei não, mas ele vai continuar ainda. Todas as fantasias continuam. Que professor? Essa fantasia vai longe. Valdo, é razoável a gente imaginar que os desterrados pararam de vir há algum tempo, certo? Quer dizer, antigamente tinha a transmigração para a Terra, tinha um movimento de gente chegando. Nós provavelmente não, estamos ainda entre tem eles. Muita transmigração para a Terra. Mas não de desterro, que nem não, essa, será? Não assim, desse processo. Desse não. Nível, né? Não. Entendi. Entendeu? Isso há muito tempo que já parou. Né? E isso aí foi no início do princípio do começo. Eu não sabe quando, como é que é. Entendi. Agora, gente, o problema nosso é a gente ver o que a gente pode fazer agora. De qualquer maneira, a escola melhorou. Nós temos que corresponder a essa melhora. Eu também tenho que melhorar. É. A escola está melhorando. Nós temos que melhorar junto com ela. Para corresponder, né, o que quer. E, professor, na parafatologia, ela começa na página 34, página 34, começa o mega-choque, aí continua na 35. Consciencial regressivo para inspirar os governos humanos a promoverem mais intensamente os planejamentos familiares a fim de combater a fome mundial. Podia falar, eu não compreendi bem. Não, o caso todo aí é o seguinte, se o povo começasse a entender o que é esse mega choque com essas coisas todas, eles também iam começar a entender como tratar o povo, o processo da demografia, planejamento familiar, isso tudo piora, né? Em vez de ajudar. Eu sou favorável ao planejamento familiar, mas não sou favorável aos processos de eugenia, de nazista, nada disso. A gente tem que selecionar bem os temas e saber o limite das coisas. Né? Mas é uma saída, o povo sabe pensar nisso. Planejamento familiar, isso vai ser inevitável na Terra. Cedo ou tarde, o governo vai ter que admitir. Professor, na primeira folha aqui, em mega pensemologia. É, para a transmigração, ressex máxima. Isso. É, duas perguntas. Primeiro, a ressex máxima, ela nunca é auto, ressex máxima. Né? É o quê? Ela nunca é auto, ela é sempre forçada. Nesse caso da transmigração. Ressex é existencial. A pessoa não vai nunca sozinha, sempre tem mais Sim. gente. É o povo que vai estar com ela. A pergunta é no seguinte sentido. É, quando ocorre essa transmigração, essa ressex máxima, isso é porque é a última opção, não tem mais jeito. Você veja bem, não é bem uma ressim máxima. É ressex. É uma reciclagem existencial. Entendeu? É principiologia, na página 35, o último, os princípios da paradireitologia. Os princípios da paradireitologia, o que você quer? Acho que isso aqui é a base de todo o processo da transmigração. É tudo isso, é a paradireitologia. Esse aí a paradiplomacia, a parapoliticologia, a cosmoeticologia máxima. O Valdo, você falou, desculpe, está muito alto. Você falou que em 80 teve uma transmigração, né?
Na década de 80, teve uma transmigração. Qual não, o negócio da transmigração, não. A transmigração começou já há algum tempo. Desde que começaram os cursos intermissivos mais sérios, essas coisas todas começaram a ser ativadas. Eu não sei como é que foi. Mas isso, para mim, é 1950 para cá. É um processo, então, não é um... Agora, eu vi muita coisa na década de 60, de 70, entende? De 80. Eu vi uma opção de coisa sobre isso. Porque o problema, a reurbanização, começa com a reurbanização extrafísica e ela tem uma consequência da reciclagem intrafísica. Então, como a gente... Eu vim para cá para trabalhar nisso, eu tenho que ver o que acontece de lá, para ver como é que fica a coisa. Foi por isso que eles me mostraram. Só para estar a par da situação, ter convicção do que eu estou fazendo, confiar no meu serviço, no meu tato, confiar nos amparadores, confiar no maximecanismo interassistencial, multidimensional. Entende? Há alguma previsão de, uma, de um novo momento? Como é que é? Há alguma previsão de uma nova transmigração ou a gente está em processo de... Não, isso aí é um processo durante uma boa temporada, porque não limpa isso de uma hora para outra, não. São bilhões de baratrosfera. Onde tem uma hora inferno não é nessa dimensão, é extrafisicamente. Mas os sinais... Onde tem mais gente lá coagulada, engessada, é extrafisicamente. É isso que eu andei trabalhando. Existia a gente de energia, eu ficava super lúcido. Chegava lá que o negócio absorvia, a gente tudo... A reurbanização. Isso aí talvez seja o capítulo mais sério e, vamos dizer, mais grosso, mais, vamos dizer, grosseiro da história toda, foi esse aí. Para limpar os ambientes extrafísicos. Agora, a limpeza disso na Terra é o máximo, é a reurbanização mesmo. O jeito que acontece com a cidade... Entende? Olha o que aconteceu na Segunda Guerra. Tem algumas cidades que fizeram reurbanização. Outras não conseguiram. Na Alemanha está cheio de ambiente pesado ainda, como se estivesse na Segunda Guerra, do mesmo jeito. É um lugar pesadíssimo. Entende? Agora, precisa de melhorar aquilo, eles têm feito força. Coloca tinta em cima das coisas todas, muito jardim, muita flor, mas mesmo assim não é fácil. Vai demorar. É muita gente... que julgou energia negativa, raiva, ódio, rancor, violência, vingança. Isso aí é duro de acabar. Você veja, eu falo aqui daquele casal do aeroporto, presta atenção, do restaurante do aeroporto. Os caras brigaram muito lá. Passou, eles entraram no entendimento, ficaram em paz, acabaram se casando. Então a gente fala, vai lá e limpa o lugar que você esteve, senta na mesma mesa do restaurante, e pensa, tudo positivo, abençoa o mundo, exterioriza a energia, entra em estado vibracional. Se um casal é assim no lugar, agora pensa, o que que não é comunidades inteiras que tem aí extrafisicamente essas comunex paratrosférica brava, de tudo quanto é jeito. Como é que fica? Não é fácil. Nós podemos criar um antagonismo entre... reurbanização e transmigração, então, seria um antagonismo, um binômio, uma interação? Não, uma coisa... Uma coisa limpa. Transmigração é uma das coisas da limpeza de sábado da reurbanização. É a limpeza de sábado. Faz parte do serviço. Que é o outro lado da moeda da reurbanização. Presta atenção, um educandário. A terra é um educandário. Eles agora vão reformular. Aqui só tem curso primário. Eles agora vão passar para o curso secundário e já vai ter curso superior, inclusive até doutorado. Então, o que é que eles têm que fazer na escola? Os laboratórios que têm que ser criados, melhorar o ambiente, o pátio, o campus. Como é que fica? O campo ou os campos? Como é que fica? Tudo muda. É isso que está acontecendo na Terra. Vocês são salvados de incêndio, igual eu, pelos cursos intermissivos. Eu estou entendendo, o tema central é nosográfico pelo fato óbvio de ser regressivo da transmigração, até aí tudo bem. E aí, mas pelo que eu estou entendendo, o ato da transmigração
é efeito de uma causa interassistencial. Ele é homeostático. Ele é homeostático. Mas quem está sofrendo é nosográfico. É nosográfico. Então, se não houvesse a nosografia desse povo, não teria esse assunto. Ah, tá. Raciocínio. Você entendeu? Se não houvesse a nosografia, a doença dessas consciências, não teria nem esse assunto. Esse tá. Fato não ocorreria. Ah, agora está claro. Tá. É então, nosográfico total. É nosográfico total, mas... A causa é deles. Tá. Não é Serenão que fez isso. Mas a transmigração é um ato assistencial, então. É homeostático. Total. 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 Em si, é cosmoético. É cosmoético. Serenão toma conta disso. Entende? Tem nada que ver. Agora, o processo é esse. O mega choque. Quem é que sente? Isso, são eles. São não eles, é o Serenão. Eles, nem você, nem eu. Então, para aí. Por isso... Embora até que eu senti lá vendo os negócios e o enumerador também sentiu. Dá choque você ver aquilo, dá pena. Certa situação. Valdo, parece que você tinha falado... É 2075, parece que vai terminar a vinda de Consrael. Como que vai não, ser? Essas grossas, né? Eu não sei como grossas. É que é isso, mas pelo cálculo que eu estive vendo, é um negócio grosso, vamos dizer, esse problema maior de regimento maior de coisa, o grosso, algumas coisas assim, iniciais mais sérias, deve ser por aí. Mas daí para então, frente... até lá, deve ter muita transmigração, né, para limpar o ambiente. Agora, depois vai, talvez, diminuir a transmigração? Ou... Vai entrar num platô, já começa a melhorar, ou talvez na face da Terra... Eles já estão estudando o negócio de estudar o planejamento familiar, aquilo que eu estava falando. Já estão começando a defender a terra do buraco de ozônio e outras coisas mais. As inundações de óleo, como está acontecendo lá no México, né? No Golfo do México. Tudo isso até lá deve melhorar alguma coisa. Mas depois para frente, talvez tenha um período que... Depois para frente, aí depende da turma, né? Nós todos. Para frente, lá para frente, vai haver uma época que não vai mais haver transmigração. Senão... Vai parar, né? Do jeito que está aí, vai parar. Eles vão chegar até um limite. Agora, depois entra um novo patamar, para ver o que sobrou. Como é que fica? Agora, teve atrás, aí você tinha falado alguma coisa de 60 milhões, que eu não entendi o que é. 60 milhões, geralmente é 50, 60 bilhões, é bilhões de consciências que tem na Terra. Esses 60 bilhões é de... Isso há muito tempo, foi quando estava estudando projeciologia que a gente chegou nessa conclusão. Ah, aí é a soma de tudo. Você é da década de 70. É que eu vi 60 milhões, são bilhões de... Bi de seres... É. Com sexo e com... É igualzinho o povo que escreve, a gente nunca sabe se vocês estão escrevendo em milhões ou se estão escrevendo em mil. Nos jornais, nas revistas, vocês já notaram? Às vezes é difícil a gente saber o que eles querem dizer. Eu sou favorável a falar tudo bem claro. Bi! Ou se não escrever milhões, nada de mil, eu nunca escrevo M-I. É mil milhões. Mil milhões. É besteira. É muita coisa errada aí na vida. O senhor falou agora há pouco que esse povo tinha contato com a gente, né, conosco. O senhor falou que mexeu com o enumerador. Então, isso quer dizer que tinha povo da China também. Oh, a China que tem mais. Qual é o país? Não, que tem mais gente? Tem... Você claro. Sabe qual a população? Eu estava vendo agora no jornal, na revista do fim de semana. A China está com 1.333.000.000. Eu vi lá o total. Essa já tem 1,5 bilhão. Quer dizer, e um terço. 333 é um terço. Né? 1,1 bilhão, é muita coisa. Eu, quando comecei a estudar a China, não tinha nem 1 bilhão. Mas ela sempre foi, pela história, a gente vê que ela sempre foi, né, sempre muito povoada, né? É. Ela sempre e eles teve também esse traço. Sempre foram mais fechados neles, nunca quiseram avançar em cima dos outros povos. Isso é que é importante. Os problemas deles são só deles. É muita coisa disso dos chineses. E para você mim... veja que eles tinham umas caravelas que eram 10 vezes maiores do que as dos espanhóis. No entanto, eles não invadiram nada. Não foram possuir nada. A China tem umas coisas, tudo é processo cultural. Né? Cultural. Tem que ver.
Por isso que foi feita a diáspora. Muita gente saiu para ver fora, para ver o que podia fazer. Para depois voltar. Marcação por homem, individualmente. Pelo que eu estudei, esse navegador que você está falando foi um dos mais positivos, né? O Zenger é esse navegador, pelo tudo que eu estou estudando, ele foi um dos mais positivos. Indica, mas a gente não sabe, né? Tem que ver o resultado disso. Mas pela história, estão muito mais na frente que o resto. Porque daí foi ele que fez o processo do início da abertura, né? Porque ele foi em vários países, agora, ele foi levando o processo. Tem muita coisa que eles não falam da China, né? Porque muita coisa não sabe, porque o negócio é muito fechado. E outra coisa também, aquele jornal da Unesco, é que eles começaram a falar a coisa mais real sobre a China. E a gente tem que ver o interesse também, né? Que os povos que invadiram a China também, eles trazem, mas eles trazem a versão deles, né? Que eles levaram, né? Porque eles não admitem que eles invadiram, né? Então, daí eles colocam o tema justificativa, né? É fácil, é isso. Volto. Okay. Na página 35, em parafatologia, na quinta linha, só menciona a segunda palavra, a reurbexis, né? Reurbexis. Isso. Seria a reurbanização existencial, é existencial, isso? Existencial, a reurbexis. Essa aí é extrafísica. E existe também a reurbi, eu não coloquei aqui. Então, é a intrafísica. Isso. Mas a reurbexis, que é B-E-X-I-S, né? Que é reurbanização. A reurbexis é igual a gente poderia trazer como sinônimo de transmigração, essa reurbanização existencial? Não, é a transmigrexis que é a palavra. Agora, reurbexis é a reurbanização extrafísica. Hein? Não. Existencial é a reurbexis. Não, mas pois essa é existencial. Essa mesmo, a outra é extrafísica. Isso. Ainda falta uma aqui que eu uso, que é a reurbi, que eu não coloquei para não complicar. Essa reurbanização existencial, ela seria, poderia ser uma sinonímia? É a nossa. O que é isso aqui? Tá. Aqui, Tertuliano. Tertuliano, da existência toda. É isso aí, reurbanização existencial. Ah, esse artigo saiu na Gazeta do Povo hoje. Urbex. Reurbexis, que está dentro da reurbexis. Uma está dentro da outra. Uma está dentro da outra. A reurbexis está dentro da reurbexis. Agora veja, essa é a reurbi. Aqui para nós é reurbi. A cognópolis é reurbi. Tá. Reurbanização intrafísica. Agora, a reurbi está sendo feita também nas principais cidades do mundo. Então, por exemplo, eles pegam o cais do Porto e mudam, do jeito que foi em Buenos Aires, etc. O Rio de Janeiro está fazendo isso há muito tempo. Um monte de cidade aí. Mas as cidades, que é a polis, está cada vez mais perturbada. Quanto maior a cidade, mais megalópolis, mais loucura. Tem uma outra dúvida também, seu ponto de vista conceitual, em codigologia, nessa mesma página 35, o segundo expressão, o senhor fala o código da moral cósmica. Sim. O senhor faz alguma diferenciação dessa moral cósmica com a cosmoética, seu ponto de vista conceitual? Como é que o senhor diferencia? Não, aqui eu estou chamando disso? Atenção para a pessoa ver. O código da moral cósmica é embasando o translado consciencial compulsório interplanetário. Isso. Por quê? Estou chamando a atenção do cosmos, da cosmoética, e chamando a atenção para isso. É a moral ou a ética cósmica. Cósmica. Eu não vou usar ética cósmica, porque a palavra não é boa. Caco. Tá, entendi. Fica cacóssico. Mas essa moral cósmica a gente poderia, em última instância, mesma coisa de cosmoética. É a cosmoética, só que tem que eu estou chamando a atenção então, para a moral do ponto de vista cósmico. Perfeito. O problema é esse, é a mesma coisa. Processo semântico. Mas aí está claro. Agora, para vocês entenderem bem as coisas, é bom ver tudo que está escrito aí na fatologia e na parafatologia, e ver se vocês entendem cada uma dessas coisas. Tem frase aí de 3 linhas, é de propósito. É para a pessoa clarear, porque eu não coloquei nada disso na argumentologia, eu deixei tudo aí para a pessoa pensar. Agora é duro. Professor. Muita coisa para pensar aqui. Aqui. Do ponto de vista ainda conceitual, quando a gente se refere à reurbanização, é o processo intrafísico, reurbanização intrafísica. A reurbim é o processo intrafísico construtivo arquitetônico, da arquitetura, das casas, da questão intrafísica. Ah, né? Sim.
A reciclagem, aí é o aspecto da consciência. A reciclagem é de todo mundo que tem que fazer, a reciclagem sim, envolve as pessoas. Aí o aspecto humano, né? É. Quando a gente fala reurbim, então entra mais o aspecto agora, você vê que as palavras estão tudo escondidinhas, estão tudo certo, tem lógica, só a pessoa pensar. E transmigrex, essa é a pior que tem. É a transmigração extrafísica. Física, sim. E a reurbexis é a reurbanização existencial. Pois é. Está bem claro. Esse sufixo a gente tem que julgar o lugar certo, tudo bonitinho. Está dentro da situação. Só mais uma pergunta dentro desse tema. Lá adiante, quando a pessoa é transmigrada, de alguma forma, para ela ter condições no futuro de fazer um curso intermissivo, ela tem que desenvolver o processo de assistência. Então, no processo de transmigração da consciência, ela de alguma forma vai ter que se integrar com o grupo e aprender a desenvolver esse lado, para ela conseguir no futuro ter condições de fazer um curso intermissivo, né? Porque o senhor disse que, eu lembro que uma das tertúlias o senhor trouxe o aspecto mais importante do curso intermissivo como sendo a assistência, né? Então, de alguma forma, ela tem que ter um processo de integração com o grupo para desenvolver, dentro de todas as vicissitudes... O ideal é pensar naquele primeiro argumento. Primeiro argumento. É a interassistencialidade máxima. Sim. É o primeiro discernimento. Não é o primeiro argumento de tudo. Então, nessa integração, ela tem que aprender esse ponto. É a argumentação básica, máxima, top. É o que interessa mais. É você... O que você faz para os outros? Isso aí é pergunta de evoluciólogo, né? O tempo todo. O que você andou fazendo em favor dos outros? Sobre você, eu já sei. Estou vendo aí o que você tem. Pela psicosfera, eu sei como é que você está. Agora, eu quero saber o que você fez em favor dos outros. Esse eu não estou vendo os outros. O que tu dizes, ô cachorra? É isso aí que eles vão perguntar. Está entendendo? A situação toda é essa. Agora, vocês não, vocês estão saindo muito bem, né? Aí fala assim, ih, eu já fiz muita coisa. Eu não trouxe porque a relação é muito grande. Entenda, mesmo? Já pensou, o Rocha vai fazer logo um negocinho. Não, eu não trouxe porque é muito material. O problema nosso é trocar o BO pela listagem dos assistidos. Que você acha? Não é uma boa? Eu acho que é uma coisa inteligente. Vale a pena. A listagem dos assistidos, você trocar, você dá o BO e fica com a listagem dos assistidos. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 58 assinaturas no livro de presença, 26 perguntas presenciais, 31 votos presenciais, 21 votos online. Lembrando a todos que hoje não tivemos acesso ao e-mail, portanto não tivemos perguntas online. Amanhã estaremos repassando na medida do possível para serem respondidas. Hoje teremos recados da AMI, curso 40 manobras, e a Luimara, curso com 5 cobaia. Boa tarde. Eu gostaria de lembrar a todos que o segundo módulo do curso 40 manobras energéticas ocorre agora no mês de junho, nos dias 12 e 13. Para quem veio no primeiro módulo, esse curso está com uma turma grande, nós somos mais de 90 pessoas, e o nível, assim, a quantidade de energia que existiu no curso, até por causa do número de pessoas, foi muito grande. Então, os alunos que participaram tiveram a experiência de ver que as suas manobras energéticas ficaram bastante ampliadas. Eles puderam realmente aprender muito nesse primeiro módulo. E eu tenho o prazer de estar informando para todos que nós temos algumas vagas ainda, mais 8 vagas aproximadamente, para esse segundo módulo, que continua aberto, sem pré-requisito, para qualquer pessoa interessada em estar exercitando manobras. Nesse segundo módulo vai ser dado um foco especial a manobras interassistenciais, incluso o arco voltaico, então os alunos vão estar experienciando a aplicação do arco voltaico.
E fica então o convite para essas pessoas se inscreverem na recepção do CAEC, telefone 45-3525-2650. Até lá e obrigada. Desculpa. Vamos lá? 3525-2652. Obrigada. Boa tarde. Nós estamos aqui para fazer o lançamento da campanha promocional do curso com Sincobaia do Conscienciograma. No Dia dos Namorados, a Consul realizará um sorteio especial. O tertuliano ou teletertuliano sorteado terá direito a duas inscrições gratuitas para o curso com Sincobaia voluntária do Conscienciograma, que será realizado nos dias 2, 3 e 4 de julho, aqui em Foz do Iguaçu, no CAEC. Para concorrer, é muito simples. No dia 12 de junho, que é o sábado, os tertulianos preencherão, com nome e telefone, a lista de interessados que estará na entrada, junto ao livro de presença das tertúlias. E os teletertulianos interessados em concorrer poderão enviar e-mail através do link de perguntas da tertúlia, preenchendo com Sincobaia no assunto e nome e telefone na mensagem no dia 12 de junho. Neste mesmo dia, ocorrerá o sorteio ao final da tertúlia. Participem. Obrigada. Para amanhã, teremos o verbete Instantaneidade Consciencial, eleito com 12 votos da especialidade Instantaneologia. Obrigado a todos e uma boa tarde.